Regional da Ação Climática, Excelentíssima Senhora Presidente da Assembleia Municipal de Belas, Excelentíssimo Senhor Presidente do Município da Caneta, Excelentíssimo Senhor Representante da Federação Portuguesa das Confrarias, Excelentíssimo Senhores Deputados, Excelentíssimo Senhor Presidente de Oniqueixo, Excelentíssimo Senhor Presidente da LAC de Açores, Excelentíssimos Dirigentes Cooperativistas e demais autoridades, caros convidados. Ao celebrar a 26ª Cerimónia de Indigenização de Novos Confrados, gostaria de recordar todos aqueles que se esforçaram para que a nossa confraria existisse e que orgulhosamente a representaram, defendendo o nosso queixo. Assim, e em primeiro lugar, gostaria de pedir um minuto de silêncio em memória dos nossos confrados falecidos neste último ano, sendo eles o Sr. Vítor Marcelino Goulart da Silveira Soares, o Sr. Manuel Soares da Silveira. Esse conceito que nos junta aqui hoje. Por isso, um agradecimento especial às confrarias que nos visitam. À Federação Portuguesa das Confrarias Gastronómicas, aqui representada pela Confraria dos Gastrónomos dos Açores, à Confraria do Vinho Verdeiro dos Biscoitos, à Confraria do Leite dos Açores, à Confraria do Arroz Doce de Alamalaguês, à Confraria do Arroz Doce de Maiorca, à Confraria das Papas e Regiões à Moda de Baguinho do Monte, à Confraria Camuniana de Ilha, à Confraria do Arinto de Bucelas, Confraria Gastronómica da Amadora, Confraria do Queijo Serra da Estrela, Confraria dos Genófilos do Alentejo de Évora, Confraria da Foda, Confraria do Atum, Confraria dos Bolos Doces e Licores de Évora da Alba Beira, Confraria Gastronómica do Alentejo, Confraria dos Nabos de Gondomar. Para todos eles, pedia uma grande salva de palmas. Através desta confraternização que se leva a conhecer o nosso produto cada vez mais longe, é pela sua divulgação que se chega ao público em geral e que se valoriza o que de melhor existe no nosso país. As confrarias enriquecem as comunidades locais com o seu trabalho de dinamização local, desempenhando um importante papel na valorização de elementos culturais, económicos e históricos. Pela sua diversidade e trabalho, as confrarias têm demonstrado ao longo dos anos a sua importância enquanto defensoras dos produtores, agricultores, comerciantes e de todos aqueles que no seu dia-a-dia contribuem para levar até aos portugueses aquilo que é o património material do nosso país. Sendo que património material é pertença de todos nós e prestigia a nossa terra, a Confraria do Queijo São Jorge congratula-se com o anúncio do Governo Regional dos Açores a quando da última visita estatutária à nossa ilha, de que o Executivo açoriano irá avançar com a candidatura do Queijo São Jorge de Opo para Património Material Mundial da Unesco. O protagonista do dia e desta história, certamente, em determinada altura e de alguma forma, cruza as nossas histórias e não passa despercebido. É ponto assente na biografia de cada um, pois todos, ou quase todos, aqui presentes, para além de diariamente fazem deste setor a sua vida, têm familiares ou amigos ligados à sua cadeia de produção. Quanto aos restantes, certo, já ouviram falar daquele queijo que é produzido numa ilha estasiante situada no meio do Atlântico Norte, mais precisamente no grupo central da Arquipélago dos Açores, na ilha de São Jorge, mas que ainda assim não deve ser chamado queijo ilha, porque as suas características são peculiares e exclusivas e este produto não merece ser confundido com outros queijos produzidos de forma semelhante nas ilhas vizinhas.
Solicitamos ao Grupo Etnográfico da Beira que encerre esta cerimónia com chave de ouro, brindando-nos com mais uma das suas modas regionais. Permitam-me ainda agradecer-vos por mais um ano de apoio nesta cerimónia e também ao município de Velas por todo o auxílio que presta na organização deste dia e no empenho que dedica para que ele seja memorável. A todos, o nosso bem-aja.